Bom dia! Estamos aqui diretamente do grande estádio de Bercy, em Paris, que hoje, excepcionalmente, é o show da Rihanna. Para quem não sabe, a Rihanna é aquela moça que dança, que rebola. Rihanna! A Rihanna, titia! Pois é, gente. E daqui a pouco nós estamos aqui em Bercy, nós vamos assistir o show da Rihanna. E é isso, né? Tá todo mundo muito chique, muito fino, muito bonito. Sem uma bandeira do Brasil, levanta. Vai lá. Não, vai começar, vai lá. Você é uma bandeira do Brasil, que é pra gente comemorar essas coisas muito bonitas. Então, como vocês estão vendo, tem muita gente, tá muito legal. Como vocês estão filmando, aí, estamos aqui com a Caverna do Dragão. Olha só, da primeira, Paloma Teiro, que veio lá do sul da França. Mentira! Aí continua com a Jory. É a sozinha da Rihanna, começa pelo nariz, olha. Aqui, ó. Aí tem... Olha a cara, olha. Olha o papo. Olha, olha. Calma, é a Rihanna. Bebendo aquela cervejinha. Não, essa aqui não. Aí tem a Rayol. E a Sandra também. Aqui é a família Barona em peso. Vem pra cá. Aquela. Mas que... Olha, por enquanto não vimos ainda nenhuma sósia da Rihanna. A única sósia da Rihanna que nós temos é essa aqui, olha aí. Rihanna! Olha a Rihanna! A Rihanna colombiana é ela, sabe, né? Olha só. Pegou um pouquinho de sol, mas tá muito bonita. Ficou moreno, o cabelo cresceu. Muito bonita, muito popoduda. Muito popoté, é popoté. Tudo em cima, muito legal, olha só. Dá pra